Tô aqui, cara. Tô aqui na praça. Consegue me pegar eu aqui? Tô no Monte Gilead agora, cara. O que você tá fazendo aí, cara? Eu vou pular de paraquedas, cara. Espera aí, eu também quero. Fechou, então. Eu tô indo. Eu tô chegando, tá, cara. Eu tô chegando. Fechou. Você tem paraquedas... Oi? Tem paraquedas sobrando aí? Não. Você vai ter que pegar aí. Vou comprar. Fechou? Nossa, esse gordo aqui é complicado pra correr, hein, gente. Meu parceiro, você quer dar uma carona pra mim? Ô, meu rei, quer tocar de moto? Essa nem é tua, ô. Oxe, tô falando pra poder ser. Você é ligeiro, né? Que cara louco, mano. Viu, sacando ali agora, filho. Ô, eu quero... Presta uma lockpick aí, cara. Só pra mim chegar ali no Monte Chilit. Não, mano, eu que deixei ela aí. Pode pegar pra você, eu deixo. Aí, parça. Salve! Foi sem querer, caralho. E aí, pai? O robôzão inteiro ali, filho. Mano, o robôzão é meu. Bugou. Mas tu tem que... Pô, mano. Estava bugado. Não dava pra... Ah, tá. Então chorou. Tá certo. E aí, gordão? Era tu que tava fumando? Sai fora. Eu não fumo não, maluco. Ela não quer sair daqui não, cara. Dá uma carona pra esse gordão aqui, por favor, mano. Eu quero ir lá pro Monte Chilit. Pro lado de paraquedas. Aqui é isso. Ué, no Monte Chilit, né, cara? Lá no montanha. Entrei que eu... Entrei, marca aí. Vamos lá pro lado de paraquedas comigo. Ô, caralho. Calma aí que eu desci sem querer. Que merda, hein? Vambora. Marca aí. Vamos ali na lojinha de roupa primeiro comprar um paraquedas. Pode ser no qualquer... Não, lojinha de roupa não. Marca aí, mano. Marca a loja. Marquei. Vai pular de paraquedas também? Vou ver. Simbora. Vou ver como é que é. Se eu tenho um carro que não seja menos valioso, não, cara? O quê? É, se tiver que deixar lá, uai. Só tem o carro VIP. Eu pego o meu ali, então. Ai! Não tem o carro da concessionária, não. Burguês. Não, é que eu falei errado, cara. Comprei um paraquedas. Aí, bora com o meu carro, ele não é VIP, não. Bora no meu, fica tranquilo, tem carro pra caralho. Você que sabe, cara. Eu acho que é mais fácil o carro alto, hein, mano. Lá é montanha, pra subir é foda de áudio. É suave, bora nele mesmo. Então bora. Acho que tem moto, não? Tenho. Então vai, moto é melhor. Bora. Marquei. Ué, caralho, por que que você não tirou do P1, deixou no P1? Não. Marquei, cara, você consegue ver? Que gordão, cara. Não é aquele gordão que tava fumando no hospital? Eu não fumo não, louco. Depende, que hora? Não. Que dia hoje? Não, hoje não. Tem vários dias. Ah, então você pá era, então. Puta que pariu! Você é burra, é? Por que eu caí, você não? Não sei. Aí, agora eu tô todo lascado. Tá lá em cima da montanha, ó. Cara, você vai matar eu, cara. Eu sou gordo, preciso ficar fazendo essas coisas, não. Por aqui é mais rápido. Esse cara vai matar, velho. Esse gordo vai morrer aqui, velho. Ah, não, cara, você vai matar eu. Deixa aí no P1 aí. Vai. Não vou. Cara, você vai matar eu. Se eu cair de novo, eu falei isso, cara. Te levo no hospital. Eu tô indo, mas não sei se tá certo não. Manda localização aí pra mim. Vou mandar. Tá. Vou pegar a carona com o louco aqui. Vai, cadê a localização? Sumiu. Aí, marquei, rapaz. Vambora. Cara, não derruba eu não, cara. Se eu cair, eu faleço, velho. Eu não quero falecer. Oi. Hã? Não, criançada. Larga a mão. Larga a mão. Então você é o cara que tem grana, né? Não sei, depende. Depende do ponto de vista. Falou que é o cara que tem só carro VIP na cidade, ué. É que eu não tirei habilitação. O único carro que eu tenho é um blindado. Eu tenho dois blindados. Kuruma? Tem o Kuruma e o Kog. Eu não sei qual que é esse Kog aí, não. O Kog é um carro quatro portas. Ô, louco. Parece até um Rolls Royce. Olha. Ah, já acho que eu sei qual que é isso. Mas ele... Será não... que por aí chega, mano? Aí pela estradinha aí chega. Você já foi lá em cima já, né? Não. Nunca chegou lá em cima no topo? Não. Sério? Tá louco. Essa casona aí, não tinha visto não. Doideira essa casa, né? Aham. Deve ser aquela de 1000, né? Deve ser. Aí, porque aí você não compra pro seu, uai? Eu não. R$1.000 eu gasto com alguma coisa mais útil. Com certeza. Comprar a casa em jogo, maluco. Opa. Quase que vai de base, hein? Aqui não foi quase não, mano, na minha tela. Aqui tá tranquilo.
Aqui foi quase, hein? Bololô, eu tenho uma robozona dessa aqui também. Ela é boa. Boa demais, cara. De moto você tem só essa? Tenho essa e a Tiger. Ah, essa é essa massa Tiger também, hein? A Tiger ela é muito mais bonita que essa, mas não anda igual essa aqui, não. Ah, essa aqui é melhor pra andar, é? É, anda mais. Eu tenho só a robozona. Simbora. Sério, cara? Que você nunca veio aqui? Ai. Aham. Aqui é rolezinho massa, pô. Simbora, rapaziada. Dá um salto de paraquedas. Esse cara aqui é meio louco pilotando, hein? Tá meio nubrado. E agora, faz o quê? É lá em cima mesmo, aqui mesmo. Ai, ai. Vai pra frente. Esse cara é meio acelerado. Aoba, rapaz. Bom mesmo. Pediu uma carona ali pro parceiro. Já tá com paraquedas aí, cara? Tô mesmo, mas eu não sei como que usa não, cara. Arrasta ele da mochila pra arma. Já tá aqui no meu bagulho, mas não sei usar não. Ah, é só você dar um soco no ar que vai ir. Coisa boa, rapaz. Essa moto aqui é de quem? É minha. Tem que pular e dar soco, fala com a direita. Eu vou ir com ela, cara. Ih, cara. Ô, cadê sua moto, cara? Pega lá pra nós pular com ela. Consegue trazer ela aqui? Será que ele vai conseguir trazer ela aqui? Vocês não conseguiram, não? Não. Como que vocês conseguiram? Vocês conseguiram. Pela Ferrine. Você só ia dar um saltinho de paraquedas de boa, chuchu, beleza. O cara me derrubou umas 50 vezes ali, velho, vindo de lá pra cá. Oi. Tenta de novo, hein, cara. Deu bom não, hein. Não, melhor ir pela essa aqui, ó. Por essa aqui é mais fácil, não vai conseguir por ele. Ô, deixa que eu tento. Ó, cara, é o bichão mesmo, hein, doido. Simbora então, mas tem que ser rápido, calma, né, na hora. Tem que esperar uma pessoa entrar aí. Quem? Tem uma pessoa chegando aí. Quem? A Megan tava me ligando, aí pediu pra pular junto, aí disse que tem mais dois andores pra vir. Mas ele tem moto, né? E reta assim, ah, ó. Aí pula da moto e a paraquedas. Se garante? Preparado, e a moto vai pro caralho, né? E é, ué, é a ideia. Os dois tá com paraquedas? Uhum. Eu tô. E o cara da moto ali, então? Só esperar um pouquinho. E esse pão aí na sua mão? Não quer sair, cara? Guardando pra mais tarde. Dá um bebida. Eu não. Ai, ai, como é bom fazer parte de um telhado. Já vai pular de paraquedas, hein, rapaziada. Vamos pular de paraquedas. Nunca pulei de paraquedas. Pô, vocês têm cara que só vive de PVP, cara. Ué, PVP que é bom pular da moto. Vamos ver se sobrevivo. Meu Deus. Não, você vai morrer. Não vai, faz isso. Você vai falecer, cara. Você vai mesmo tentar agora? Ah, espera. Vai na fé, confio em você. Não, calma aí. Você foi, eu quero ver. Vem de lá de trás, assim, ó. Chutadão. É pra não, passar por cai aquela, aqui em cima. Cai aqui em cima. Mano. Ela reta cai, dá pra você cair aqui nessa faixinha aqui, ó. Aí você vai. Não, ele tá torto. Vai lá, cara. Eu confio em você, hein. Se ele for, ele vai morrer. Lógico que vai. Eu vou até usar binu. Vai lá, hein, cara. Eu sei que você é o cara, hein. Cuidado de morrer, cara. Se morrer, eu vou pegar suas coisas. Eita porra. Cadê ele? Vai. Faleceu. Faleceu. Oxe, meu binóculo tá aqui. Morreu. Ele morreu, cara. Meu Ele Deus. Morreu. Ele morreu. Olha aqui, olha aqui. Eu quero pegar a arma dele, velho. Como tem vai, como, será? Lá. Dá pra você descer aqui, ó. Pega a moto aqui e vai descendo por aqui, por baixo, né? Certinho. Eu vou tentar treinando. Pegar a arma dele, cara. Vai lá, vai. Será que eu consigo? Ó, vou ir na maciota, rapaziada. Não! Ai, aqui é muito ruim, rapaziada. Ai, caí. Ai, caí. Cadê a moto? Eu tô caindo, cara. Não! O gordo vai morrer. O gordo vai morrer. Oba! Cadê a moto? Digamos que eu não lembro de muita coisa. Você não lembra? Meu Deus, eu sabia o que aconteceu. Olha só, a minha moto tá lá embaixo, dá pra ver ela daqui. Ai, cara! Ah, não, ela isso daí vive me matando, cara. Meu não. Deus. Cara. Assustou, cara? Mano, cara. Ah, que é que você está, então, seus pais? Que é isso? Que isso? Ô, cara, paraquedas não abriu não, véi. Não abriu não, mas a gente já sabe por que que não tá abrindo, né? Só pra... Por quê? É da gordofobia, tá? Isso é gordofobia. Ah... Entendeu, cara? Se ele tiver, o paraquedas tem que usar uns quatro, pô. Ó, oh, a ideia é a gente pular de paraquedas e parar naquele barco lá, ó. Consegue ver? Aqui, deixa eu te falar. Quando a gente pula, a gente só aperta pra abrir e já era. Só deixar agora, né? É, mas tem que desligar o celular. Eu vou desligar o celular. Por que você desligar o celular? Não, mas meu celular não tem nada aqui, não. Mas quando alguém liga e você não, atende... Não, mas esse é o problema. Eu pulo, quer ver? Ó, vem cá.
ó. Pulou. O dele, não, o dele não abre. Não abre. Não, na hora que abre, aí pega e desaparece, cai no chão. Viu? Você viu? Meu Deus. Tá, o meu pra mim tá rasgando, pô. Ué. Será que tá acontecendo isso comigo também? Ah, eu quero tentar. Não. Eu vou tentar também. Mas pera aí, eu dá. Eu consegui. Que massa, gurizada. Ó o gordo de paraquedas, rapaz. Ó o gordo de paraquedas. Ó o gordo. Isso é bom demais, maluco. Isso é muito massa, cara. Isso é muito massa, véi. Simbora, rapaz. Vambora, vambora. Isso é muito top, mano. Ixi. Ixi. Não, Zé, não cai não, Zé. Eu sei que tá batendo aqui no meu paraquedas, né, cara? Aquele barco daí de quem, véi? Chora, Viola. Se você descer, você vai cair dentro da polícia. Tem polícia lá? Tá cheio de polícia aqui embaixo. Eu vou lá na polícia. Eu vou cair lá na polícia, rapaz. Isso é muito bom, cara. Salve! Vim fazer uma denúncia aí, cara. Ele não falou não pra que era, não? Não, ele falou que é um negócio muito importante, sei lá. Não, agora eu sou, agora ninguém tá me vendo aqui. Depois... Tamanho do gordo, ninguém tá vendo o gordo aqui. Fala, meu querido. Não quero mais falar nada também, não. É os caras que eu mexi mais cedo. Aoba, pessoal! Que será que o paraquedas aguenta o gordo? Aguenta o gordo? Aguenta não, nem o helicóptero. Aí, pessoal, vamos dar uma pulada de paraquedas. Vamos pular de paraquedas. Voltou, cara. Voltei, cara. Você sumiu, cara. Eu fui ali apreciar a vista. Mas aí, o paraquedas funcionou pra tu? Funcionou mesmo. Funcionou mesmo. E aí? Tu conseguiu... Consegui, parei lá na DP. Parei lá na DP. Cara, eu acho que eu vou empurrar o cara do Egito, velho. É duas motos, né? R1. Mas a gente não tem pra coisa não, velho. Para com isso, velho. Ô, cadê? Chama o pessoal, quero ver... Quero todo mundo pulando na minha frente, que eu quero ver essa cena linda de paraquedas assim no céu, nossa, ah, senhora. Eu tô sentindo que eu vou morrer, né? Que isso, cara? Faz parte da vida. Morrer, nascer, viver. Que isso? Eu achei que eu vim aqui, achei que dava. Que isso, cara? Tá prendendo a dona, hein? Que isso? Que abuso. É engraçado que eu pedi isso pra você e você me algemou, né? Agora é abuso, né? Eu vou roubar aqueles helicópteros tudo. Nossa, é verdade, né? Você é muito doido, Zé. Dá uma grana, será? Aí. Não dá pra pintar. Que merda, hein? Já é conteúdo, já. Que merda. Cadê o pessoal que tava tudo cheio de gente aqui? Cadê esse povo louco? Ele não sabe subir, não, é? Não, eles estão aqui, aqui, ó. Que isso, ele é cheio das piruletas, né? Ai! Olha aqui. Meu Deus do céu. Olha aqui. Que é isso, pessoal? Olha essa briga aqui desses dois aqui, ó. Os caras começaram a me jogar. Sai, boa! Eles são best, nossos. Ô, Zé, quem tá falando aqui, Zé? Ô, velho, deixa eu te falar, você não faz de novo. Você vai cair todo mundo embaixo. Não, pelo amor de Deus. Cadê? Pula aí, pula aí. Se você se soltar, Zé, eu acho que moto não pode, não, velho. Vai dar ruim. Ah, te esquentou também, Gil? Não, é ruim. Você não se solta, não, senão você vai morrer, cara. Pula aí, pessoal. Ô, para de empurrar o gordo aqui, ô. Você é louco? Pode ir, confia. O gordo vai cair, ó. Vai, o de moto vai primeiro. Vai, puxa o gordo. Eita, tá um cara lá embaixo. Vai, pessoal, pula. Eu vou também, rapaz. Sou besta, não. Bora, cara. Que massa, cara. Se liga, rapaziada. Olha o tanto de nega gaiada aqui. Pulando de paraquedas. Show de bola. Isso aqui que é massa, cara. Isso que é massa. Vambora, rapaziada. Olha os caras ali, ó. Aô, boi. Oba. Os caras ficam sem entender nada, cara. Cara, se tivesse de dia, estaria melhor, hein, rapaziada. De noite é problema. Olha só essa vista. Tá louco, hein? Tá doido. Cadê? Tô mais alto que todo mundo, hein? Cara, que da hora. Nunca tinha pulado de paraquedas aqui, não. Né? Olha o povo ali na frente. Acho que eles vão parar meio na garagem, né? Não sou um besta. Oba! Opa! Beleza? Bom mesmo? E aí? Ai, ai. Eu vou bater no paraquedas do cara, velho. Será que tá alguma coisa? Vou bater no paraquedas do cara, velho.
Opa. Ah, ele já desceu, velho. Ai, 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 árvore, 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 árvore. Poxa vida, hein, casal. Porque bater no paraquedas do cara, velho. Tá de sacanagem. Gordo burro. Ai, gurizada. Eita, foi isso. Ah, oba, você viu? É, você que tava querendo me socar ali, né, cara? Você que tava querendo me empurrar lá de cima, né? Rapaz. É, você que tava querendo me empurrar lá de cima, né, cara? Perdão, cara. Desculpa tirar seu chapéu. Ó, isso é a gordofobia, cara. Você sabe, né? Nhonho, nhonho. Aí, rapaziada. Pulão de paraquedas. Chuchu, beleza. É isso, rapaziada. Pode pá? Ei, próximo vídeo, vamos ver o que, que vai restar no próximo vídeo, rapaziada. Que esse aqui foi show demais. Foi top. Você é louco, hein?